Bom dia, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu não sei se vai ficar bom o som desse vídeo por causa do som da chuva, né? Mas vamos tentar. O vídeo que eu trago para vocês hoje é sobre este lírio, né? Que é chamado Hemerocallis fulva. Ele é originário aqui do Japão, né? Mas ele está sendo cultivado já em várias partes do mundo, né? Está sendo naturalizado. Então, pode ser que vocês conheçam, né? Aqui, às vezes, você encontra ele em beiras de rio ou em montanhas, né? Eu lembro que um a gente trouxe da montanha e o outro a gente trouxe da beira do rio. Aqui em casa eu tenho duas cores diferentes e agora é a época deles, né? Eles são bem altos, olha, eles estão mais ou menos com 1,60 m. Tem muito mais aqui, ó, aqui as cores ainda não estão abertas, né? Estão nos botões. Aqui tem flores que já se fecharam, né? E vão abrir mais. Então, vamos falar sobre ela. Fiquem comigo até o final, que eu vou mostrar depois uma mais escura, né? Um vermelho. Esse aqui é um laranjado bem escuro, né? E então, depois eu vou mostrar a outra cor. São duas cores que eu tenho em casa. Bom, ele é o lírio de um dia. Então, a flor dura um dia só e depois ele fecha, né? Então, ele não é um lírio verdadeiro. Os lírios verdadeiros duram mais que um dia. As flores desabrocham pela manhã, né? E murcham à noite. E são substituídas por uma ou mais flores no dia seguinte. Isso se deve ao longo período da floração de uma mesma planta. Se trata de uma espécie herbácea, duradoura e rizomática. Ela pode atingir de 40 a 150 centímetros de altura. As folhas têm uma cor verde brilhante. Vou mostrar as folhas já já. São lineares, paralelinérvias e crescem arqueadas e pendentes. O comprimento é de 50 a 90 centímetros e a largura de 1 a 2,8 centímetros. Bom, aqui tá o caule dela, né? E esse verde aqui, ó, são as folhas. Deixa eu tirar isso aqui. Aí, tá vendo? Dá pra ver melhor agora, né? Então, essa moita aqui são várias folhas, né? São as folhas dele. Aqui também, né? Aí os caules. Eles apresentam uma coloração que mescla o vermelho e o laranjado, né? Com a nervura central das pétalas em amarelo pálido. Então, aqui está, né? E crescem reunidas no ápice de uma haste em inflorescência e tem de 5 a 10 centímetros de diâmetro as flores, né? E assim que as flores secam, né? Tem um fruto que é de 2 a 2,5 centímetros de comprimento por 1,2 a 1,5 centímetros de largura, que se abre quando maduros para liberar as sementes. Algumas variedades podem produzir até 100 flores por hastes. Essa variedade eu não conheço, né? Para produzir 100 flores, com certeza as flores são bem pequenas, né? Ela é uma planta pouco exigente. Basta um solo bem drenado e exposição ao sol. Remova as hastes florais no final da floração.
ela já está naturalizada em várias partes do mundo, né? Como eu disse. E vamos a outros sinônimos deste lírio, né? Hemerocallis croccea, Hemerocallis flava, Aspodelus liliaceus rubens, Liloaspodelus poenicus. Há mais ou menos 24 espécies dela, né? Agora eu vou mostrar para vocês a vermelha. Aqui são a blackberry, né? As amoras japonesas. Um outro dia eu faço vídeo sobre ela. Vamos lá. Vamos chegando na outra cor ali. Deixa eu ver por onde que eu vou. Tá difícil o caminho aqui. Vamos por aqui. Gente, olha que cor linda o vermelho. Maravilhoso, né? Então, desse lado aqui são só os vermelhos. O vermelho tá com mais flores abertas, né? Vou tentar mostrar aqui. Gente, olha que espetáculo isso, né? Então, terminando o vídeo de hoje. E ela está aqui do lado da erva cidreira, não é mato não, viu gente? É erva cidreira. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Deus abençoe. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.